Lides, oi meus lords, eu sou a Lide, estou aqui na Open House da Cromos para ver as novidades para o Natal 2024. Ano passado eu vim gravidíssima, esse ano estou aqui com a minha princesinha. E se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidePink e vamos lá! Pessoal, cheguei na feira Open House da Cromos, que é quando a Cromos lança o Natal. Então aqui é o lançamento do Natal para 2024. Essa feira ela é feita apenas para lojistas. Como eu tenho uma loja online, que é a LadyLidStore.com.br, nós vendemos Natal o ano todo. Então nós viemos aqui na feira para ver as novidades e já escolher o Natal 2024. Vou mostrar para vocês algumas coisas lindas que eu vi por aqui, algumas tendências. Esse vídeo, gente, não tem preços, porque tudo aqui são preços para as lojas, tá? Então, para o pessoal que tem CNPJ. Então, nesse caso, não é o preço final ainda dos produtos, tá bom? Mas vou mostrar para vocês as tendências, já que vocês podem esperar para o Natal desse ano. Gente, olha essa vila natalina aqui. Um trenzinho passando. E aí a montanha vai subindo, ela tem 5 andares de elementos natalinos, uma montanha nevada completa. Olha que perfeita, maravilhosa, né? Olha que lindeza que nós teremos na loja. Essa casinha, que os vidros ficam todos com esse efeito borbulhante em glitter e detalhes holográficos. E Papai Noel montando a árvore com a criança. Olha que perfeita. Olha esse farol natalino, que coisa linda. Uma torre com trenzinhos passando. Trenzinho e trenó, na verdade, né? O trenzinho passa no primeiro andar. No segundo andar passa o trenó do Papai Noel com o relógio. Olha só. E aqui os duendes no topo. Maravilhosa, né? Olha essa vila linda que nós teremos. Uma casinha nevada. Totalmente transparente, ó. Borbulhante com Papai Noel e renas. Perfeita, né? Tem muitos modelos lindos. Olha esse modelo aqui. Uma sacolinha. Vilinha borbulhante. Um cenário de loja de brinquedos. Esse outro aqui, um livro escrito Merry Christmas, que é Feliz Natal. E o Papai Noel dançando com a Mamãe Noel lá dentro. Lindo! Tem outro modelo aqui, que é uma lanterninha. Tem esse aqui, que é o Papai Noel com o cachorrinho. Pausa para essa lareira. Papai Noel sentado, o foguinho lá dentro, tudo borbulhando. E aí, ó, botas, guirlandas, sinos, presentes. Maravilhosa, né? E que maravilhoso esse porta-retrato que fica em pezinho, assim, na mesa. Como se fosse um cenário natalino, né? Na verdade é um cenário natalino, mas como se fosse um quadro com um movimento. Muito perfeito, né? Essa peça aqui nós já temos no nosso site. Muito lindo. Gente, que coisa linda. É uma casa de pedra, parece uma estufa também, né? Totalmente borbulhante. Essa vila aqui do Papai Noel eu achei muito linda. Olha só, o Papai Noel grande, num cenário cheio de brinquedos e passando um trenzinho embaixo. Muito fofo, né? Olha essa outra aqui, que linda, gente. Ela é bem comprida. Olha essa cidade, linda, né? E o trenó aqui do Papai Noel com as renas. Cenários, ó, de cidade com pinheiro. Olha só que coisa linda. Tem de parque de diversões. Olha esse brinquedo, que lindo. Carrossel, roda gigante. Olha que roda gigante linda.
muitos tamanhos diferentes de carrosséis. Olha esse aqui, esse é perfeito. Simplesmente maravilhoso. Olha só. Vamos entrar agora aqui na Casa das Árvores. Aqui tem um setor exclusivo de árvores de Natal e festões. São pinheiros de diversos modelos. Cada um deles tem um nome. Esse aqui é o Himalaia. Olha só. Cada pinheirinho de um jeito diferente. Muito lindos. Brancos, ocre, verde, rosa. Todas as cores. Guirlandas. Olha só. Que legal. Essa plantação de pinheirinhos. Pinheiros com LED. Com neve. Verde claro também. E muitas saias de Natal. Olha aqui. Cotton azul. Pinheirinho azul Tiffany. Tem os slims também. Pinheirinho slim super tendência, né, atualmente. Pra quem também não tem muito espaço, fica bem legal. Olha o Vancouver. Um slim nevado. Muito, muito lindo. E também os mini pinheirinhos. Bases para colocar o pinheiro de Natal, de cavalinho de brinquedo, que legal, presentes, olha que legal, bola de Natal, cachorrinho e tronco de madeira, muito perfeito. Gente, essa árvore é super diferente, olha só como ela é toda de galhos bem grossos, mas tem um verde diferente, com as pontas nevadas e já vem com luzes. Que árvore linda! Vamos ver o nome dela? Ela é a Nassau. Perfeita! Pessoal, essa árvore aqui, ó, é a Rochelle. Ela parece muito a minha árvore de Natal. Muita gente pergunta pelo modelo. Olha só, igualzinho aos galhos. É linda demais! Gente, estamos aqui no nosso parque de diversões, nossa Disney, que é o Natal, com as minhas amigas aqui, Andréa Dami, que tem canal no YouTube. Sigam a Andréa. Adriana Cumelzinha. Oi. E Ana Lívia. Oi. Essa árvore Creta Nevada nós vamos ter na loja para vocês também, tá certo? Então, árvore lindíssima. Quem quiser, vocês vão poder ver no nosso site no período do Natal. A partir de setembro, outubro, os produtos começam a chegar. O pinheirinho, ele está girando. E como é? É só comprar uma base giratória. Olha aí que super novidade. Que ele faz esse movimento para um lado e para o outro. Ele não gira eternamente porque senão o pisca, né, ligado na tomada, enrolaria no pinheiro. Então, para evitar que isso aconteça, ele faz assim e retorna. Muito legal, né? Então, se vocês querem uma árvore giratória, vocês já vão encontrar no mercado essas bases para a árvore, tá? Na nossa loja nós teremos também. Olha que saia de árvore mais linda. Nós escolhemos essa daqui para a loja. Aqui tem muitos modelos diferentes, ó. Tem com glitter vermelha, dourada. Tem essa branca que nós temos no nosso site ainda dela. Maravilhosa. É minha saia de árvore, inclusive. Gente, muitos modelos. Prata, rústica. Olha que coisa linda, esse baldinho de gelo que eu comprei pra mim. Ele é todo de acrílico, olha, e tem a haste de metal, maravilhoso. Olha o pezinho dele, que fofura. Olha esse porta-guardanapo de acrílico também, lindíssimo. Também comprei pro meu acervo pessoal e para a loja. Olha que fofo, é só levantar essa haste central, colocar os guardanapos e prender. Muito, muito lindo, né? Maravilhoso. Vou levantar para vocês verem. Olha só como funciona. Coloca os guardanapos aqui e prende. Super delicado, né? Olha agora.
Agora esse porta adoçante, dá para colocar tanto o frasquinho de adoçante quanto o sachê também para mesa posta. Que coisa linda! Mas é uma peça que dá para ser usada de diversas formas também, a criatividade, né? Dá para ser usada. Então, lindo. Gente, acabamos de receber aqui uns espumantes para brindar ao Natal desse ano. Brinde ao Natal 2024! Cheers! Estamos chegando em mais um ambiente aqui para ver as lindezas. Que lindo, gente. Aqui é o paraíso dourado. Guirlandas de LED, que coisa mais linda, completamente feitas de luzes em vários tamanhos. Olha aquela guirlanda gigantesca, totalmente de LED. Gente, muito lindo. Quem tem casa, ó, na subida da escada, que lindo que ficaria. Gente, teremos na loja essa guirlanda linda de 50 centímetros, totalmente de luzes. Pausa para esse copo maravilhoso. Olha que coisa linda, com detalhes metálicos dourados. E tem a taça também, toda em vidro, com os detalhes dourados. Perfeição. Gente, esse quebra-nozes maravilhoso. A roupa dele é toda em metal dourado. Olha que perfeição. Nós vamos ter na loja. Eu vou comprar para o meu acervo pessoal também. Olha essas árvores de LED, que coisa linda. Elas são de vidro e acendem a luz por dentro. Maravilhosas, né? Gente, olha esse porta-guardanapo. Que luxo! Parece um anel de diamante. Que coisa linda! E tem esse outro modelo também, ó. Todo de pedrinhas, com pérolas envoltas em metais dourados. Olha agora esse outro porta-guardanapo aqui com miçangas e um acrílico quadrado. Modelo aqui, gente, uma florzinha de miçangas, que coisa linda. Tô apaixonadíssima nos itens furta-cor. Olha as estrelas de vários tamanhos, esses pinheiros cônicos, as renas também, que coisa linda. Olha só, gente, que fofura. Essa árvore aqui, ela foi toda pintada com neve artificial. Então é só comprar o spray e pintar os galhos. Legal, né? Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Done we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Olha essas borboletas acrílicas para a árvore de Natal, que coisa linda! Borboleta pequena, grande, maravilhosas, né? Olha só, as saias de árvore todas feitas de palha. Olha como é que fica a saia nessa mini árvore. Bem fofinho, né, gente? Muitas caixas temáticas também de Natal, caixas de madeira. Essas latinhas retrô e canequinhas são feitas de metal. Saúde, meu amor! Melzinha tá aqui comigo, olha. Garrafinha de leite, muito fofo, né?
it, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together. Inspiração de decoração de pinheiro, um laço no topo, a fita descendo pela árvore e mais um laço no meio. Lindo, né, gente? Olha que efeito maravilhoso. Imagina esses quebra-nozes lindos, dourados, em uma mesa posta dourada também. Que perfeição! Lindo esse modelo de fazer essas cascatas de bolas descendo pela árvore. É muito legal, né? Uma inspiração aí pra vocês. Olha, gente, muitos ursinhos para o Natal desse ano. Os ursos saíram como uma tendência muito forte para o ano de 2023 e eles seguem firmes em 2024. Então, tem muitos ursos fofíssimos para fazer decor natalina. Deck the halls with bells of holly. Fa la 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 la. Na loja esse ano, esses pendentes lindos que eles acendem luz de LED. Olha que fofura! Boneco de neve e trenó natalino. E olha só, eles são acrílicos fininhos assim e eles ficam acendendo luzes. Muito legal, né? Já nós teremos esse pendente acrílico lindo, como se fosse todo feito de pedrarias furtacor, em forma de floquinho de neve, e esse outro de pinheiro. Olha que perfeitos! Bolas natalinas legais. Essa daqui com mapa mundi. Essa aqui com quebra-nozes. Olha só. Bola de basquete. Olha que bola linda que teremos na loja. Ela é toda transparente com cristais. E dentro de cada bola tem um pinheirinho verde com neve. Olha que perfeição. Olha, gente, que coisa linda a bola com detalhes holográficos. Também vamos ter na loja esse modelo. Tem muitos modelos lindos de bolas por aqui. Que maravilhosa! Nós também adquirimos douradas com detalhes de paetês brancos no brilho. Perfeitas, né? Em dourado, verde, vermelho, que fofura! Que linda a mochila que ganhamos aqui na Feira da Cromos, mochila impermeável, muito fofa, né? Merry Christmas! House da Cromos. Muito obrigada por assistir. Curtam, compartilhem e até a próxima!